Um, dois, três e... Um, dois, três e... Um, dois, três e... E aí, galerinha do meu canal, tô aqui com o mesmo convidado de sempre. Se quiser, se não quiser, tô nem aí! E aqui na minha frente tem as três caixas, que todo mundo tá temendo essas caixas. A caixa dos poderes, a caixa do tempo... Não, a caixa surpresa, a caixa dos poderes... Caixa do tempo! E a caixa dos poderes. Presta atenção. Aqui tá o rosto de todos eles. Aqui está o tempo subtraindo ou somando. E aqui está só um sinal de adição e de subtração. Que aí Tec vai definir se ele aumenta o valor de vocês para comprar o material ou se ele diminui. Pelo que eu conheço, já vai ser sabe, trágico. Né, gente? Não posso perder de uma coisas que eu já sei. Falei lá no meu Instagram. Pra mim não confundir aqui, porque eu falo uma coisa lá. E eu trago para aqui também. E quem não me segue no Instagram, fala aqui na caixa. Como eu não sei editar o vídeo, meu arroba tá aqui, ó. Tá indo tentando. É só você aí, ó, pausar o vídeo, para o vídeo, vai lá no meu Instagram, me segue no Instagram e volta pra cá de novo e dá certo. Aí eu vou fazer um vídeo depois de me seguir, tá bom? É isso aí. E deixa um like. Como é que os blogueiros falam? É assim, ó. Deixa o like, se inscreve no canal. E é isso, bora pro vídeo. E aí, compartilha aqui no canal. Aí, meus leis, e taca o dedo! Taca o dedo! Taca agora. E aí. Eu já falei lá no meu Instagram que ele tem 12 mil reais pra comprar o que ele quiser de material. Vocês que não têm os 12 mil, que não passou pro médico. Compra lá. E os que não chegaram a tempo também. Já peguei a lição. Quem passa por média tem seus méritos. Inclusive, todos vocês vão ter tablet. O pessoal que já tem vai continuar com o tablet. E o seu, como eu já falei lá no Instagram também, ele vai dar pra um de vocês e o dele vai mudar a marca. Vai ser um tablet superior. Tá? Não pode celular na escola. Não pode fone de ouvido, então vocês vão usar o tablet sem nenhuma rede social pra estudar, tá bom? Meu Deus! E aqui vai ser o seguinte, ele vai puxar o rosto aqui e duas estalecas daqui e duas estalecas daqui. Ele já vai definir quem é a pessoa. Quando ele puxar as duas estalecas, ele escolhe qual das duas que ele puxou que vai ser do rosto e qual das duas que ele puxou vai ser do mesmo rosto que ele puxou. E aí a pessoa vai ter o tempo e o valor já pra comprar o material. Ai, meu Deus. Tá? Ai, eu amo. Ai, só que antes de começar a compra, tem uma surpresa. Quanta surpresa é essa? Té, você tem um poder favorável agora pra duas pessoas que estão aqui. E no lugar dessas pessoas terem 4 mil pra comprar o material, cada uma delas vai ter 6 mil. E vai estar fora de ser prejudicada por você. Escolha essas duas pessoas agora. Até antes de começar a falar, ele não vai comprar material aqui. Ele escolheu uma outra loja, um outro marco. Uma loja mais cara, tem mais opções. Aqui tem muitas opções. Mas tem mais que a outra, né? Então vou deixar ele quer as marcas específicas dele. Ele quer as marcas que é uma no campo, outra no outro. E eu tenho que andar com ele pelo mérito que ele tem de ter passado de ano. Aqui tem tudo. Só que as aulas de algumas pessoas já começaram. Então, não vão ter muitas opções. Eu vou ter que enxixar um pouquinho ruim pra ele e as duas pessoas que ele escolher agora. Escolher duas pessoas que vai ter 6 mil pra comprar material. Cada uma vai ter 6 mil. Escolha agora. Primeira pessoa. Daninha. Segunda pessoa, ó. É uma pessoa que ela deve... Meu Deus, que abençoa! Vou tirar ela aí. Não, ninguém viu, tá? Ninguém... A segunda pessoa é uma pessoa que ela acha na cabeça dela... Ela não tá passando na cabeça dela nesse momento que ela... Que ela... Né? É isso aí que tá falando, né? É. A segunda pessoa é a pessoa que ela deve estar assim, ó. Eu sei que não, tá bom. Era uma pessoa que era minha melhor amiga antigamente, mas o tempo foi nos afastando, ela foi se afastando. E... Hoje em dia, mas assim, mas sou muito grato por ela. E é você, Camila. Mentira. Mentira. Ai, mas não chora, não. Camila, Daninha e Té é o trio que vai comprar. Eu sei. Vai, aqui, você segurou e eu segurou. Era antes de você.
até. Daimano. Eita! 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 Tá mais bonita aqui agora. Vem cá, vamos ver o que está aqui agora. Olha o tempo. Menos um. Mais um. Qual dessas duas estalecas? Qual que a câmera da Ilane vai ter? Menos um ou mais um? Menos um. Já sabe, né? Ainda bem que eu tô aqui, o tempo de todo mundo. O tempo de todo mundo é 3 minutos. Da Ilane agora só tem 2 minutos. Puxa duas estalegas aqui até. Eu tô não acreditando que eu tô desse lado aqui, ó. Então você é assistente. Meu Deus. Eu tô aqui, ó. É mais e mais dinheiro, né? Mas há pouco tempo que eu tô nem aí. Então você, Dailane, em vez de ter 4 mil, vai ter 6 mil também pra comprar o material. Em 2 minutos, né? Tá? Em 2 minutos. Mas é agora? Não, calma, calma. Dailane, já corri. 2 minutos, 6 mil reais. Gasta não, nem aqui nem na China. Tô sei que ela vai perder 1 minuto só porque comprando bolsa. Que ela fica só aqui, ó. É. Procurando. Então, ó, tô bem aí, preocupada aí com o tempo. Vamos lá. Bom, é que eu vou ter o tempo que eu quiser pra pegar. Puxa qualquer aqui. Coisa, sem olhar o valor, né? E essa pessoa agora é você. Esse rosto. Tchan. Alan é o da vez agora. Alan. Ai, já pude puxa, sem olhar, viu? Me dá uma coisa. Duas estalecas. Tirou até o vestido aqui. Mais um e menos um. Menos um. Ninguém vai ter mais não, gente. É, pode ter certeza. É. Só se vier uma sorte demais. Porque puxa duas. Não vai ter não, viu? Isso. Pegou aí. Não, isso. Vai ter não. De jeito maneiro nenhuma. É, a dinheirinho. Não. 6 mil em 2 minutos. Não, vamos isso é impossível. Tira esse mais da ideia então. Ó, lembrando, tem que comprar o que vai usar, tá? Então, tem que ser 2 minutos pra comprar o que vocês quiserem sem olhar o valor, porque 6 mil é muito valor. Meu Deus do céu, eu tô passada. Alan, já foi. Vai lá, já foi. Vamos lá? Ai, meu Deus. Oh, meu Deus, fica então, não! Daninha, como já tá aí, fica aqui, ó. Daninha. Eita, tá linda, linda. Puxa outra. Que absurdo. Camila, é, tá aqui. Olha, é um rosto lindo. Tá aqui já, deixa eu ver. Você, Camila? Né? Você não, né? Olha, meu Deus. Linda. Oi. Raida. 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 Agora. Meu amor, tá falando mal de mim, né? Que eu botei pra você comprar as coisas aqui. Você, tava amor. Assim, que eu já fiquei sabendo. Paga minha bala, meu amor. Porque a minha bala não quero mostrar agora. Bora, calma. Ver. Calma. Aqui, bora ver. Quero ver. Eu quero tirar coisa boa aí. Meu amor. Você só tem duas opções. Ou aumenta 3 minutos, ou aumenta 1 minuto. Eita, aumentou 1 minuto. Okay, Aira, você tem 4 minutos. Menina, que menina sorte, né? Eita. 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 É sério. Vamos pegar. Reclama com Deus. Vai ser o menos falou. Reclama com Deus. Novamente. Não, então é sério. Deu bom de novo, né? Eu sei que eu sou boa. Não. Eu sei que eu sou boa. Aí, é um menos de inventário que você está carregando agora é R$2.000 em 4 minutos. Okay. Já era. Ok. No máximo, uma bolsinha de lavar um caderno. Aqui tá tudo bem. Uma bolsinha. Já era. Eu coloco com R$200 o material. Problema nenhum, quero saber. Fechou, fechou. Palminhas comigo pra ela. Tá batendo aqui, ó. Miguel. Miguel. Mostra Miguel, Itiri. Olha o rosto. Sai, cocôzinho do butico do Miguel. Ai. Ele tá detonando todo mundo que empresta só pra ele. Ah, tem a opção de mais minuto. Ah, acabou com a minha base, com o meu corretivo, agora vamos lascar, né? Vou lascar mesmo. Aham. Agora vamos lá pro valor. Não é possível. Mais e menos. Menos. Ninguém vai ter mais não, meu amor. Você já viu, não vai ter mais não. Só se tem uma grande sorte. Vamos lá. Então, Dailan tem 6 mil. 6 mil. 6 mil também. 2 mil. E 2 mil. E 2 mil também. Ela tem muito. A Aira tem 6 minutos. E 2 mil. E 2 mil. Quem já, tá pegando, já pegou, vai um pouco pra trás e deixa aqui na frente. É 4 minutos. É
Quem já foi, vai ali atrás. Quatro e dois. Tá. Vamos lá? Ai, não! Ai. Mostra, mostra, mostra! Ai, não, nada, Kevin. Não vem com essa, não, viu? Aparecendo o teto. Vou lá te dar um pouquinho de potência, já que vai ficar em todo mundo. Então, vamos lá. Tem que ver uma coisa boa. Mais dois pontos. Eita. Mais dois minutos. Ou menos um minuto. Menos um minuto. Vamos lá. Passar a resposta para outro. É a hora. Se você tem dois minutos pra trás, é isso aí. Você já acha? E agora? Menos dinheiro. Agora vai ter igual, né? Menos dois minutos e menos dois mil reais. Já vai ter R$2.000 pra comprar. Tá, e 2 minutos pra comprar. Tá? E falta. Tá, não tem nada. Um minuto? Tá ótimo, meu amor. Um minuto. Faleca é. Já pode olhar as coisas, é? Não, pode não, vocês já. Voltem. Olha de longe, eu tô lá. PX agora. Tá de loops. Faltou o pinto. Você quer pegar o dinheiro do fundo da sala agora? Nossa, eu vou fazer. Fala agora. Pera aí, calma. Xi. Mais um minuto ou menos um minuto? Menos um minuto. Amo tanto você, eu amo. Coração. Menos um minuto. Dois mil e menos um minuto. Tem 2 minutos e 2 mil reais. Ah, igual vou guardar aqui as estalecas. Vai me dar, vai. Não, pera, não quer dar babado. Oi, Gé. A minha história aqui da coroa. Eita. A minha história aqui da coroa. Não me estressa, não. Tá aí dentro, então. Não vou fazer minha coroa, não, né? Porque a pessoa não se mistura aí dentro. Agora vamos começar. Meu Deus, que babado! Carinha número 1. Cadê? Deixa eu pegar meu celular aqui. É Dailan, né? Dailan tem. É Dois minutos. Virou só agora pra correr. Não, não vou nem correr. Não vou. Cadê correr. O filmmaker? Não, eu fico desorientada nessas horas. E... Valendo! Ah! Vai levar no carrinho, Inter! Leva o carrinho pra ela, Inter! Leva o carrinho, Inter! Corre lá, meu amigo! Comprar alguma coisa pra ela, pode. Quem tiver muito, tá? Quem tiver comprar tudo. Agora, vou mandar aqui o carrinho já ir passando. Que isso, Dailane? Vamos pegar outro lá, Ítalo. Tem outro pronto, carrinho lá. Passando esse, coloca o nome da Dailane na sacola. Vamos pegar um carrinho. Tem outro lá. Quem foi a segunda pessoa? Foi a lá. Quanto tempo? 2 minutos também, 6 mil. 6 mil. Meu Deus. Pega as coisas. Não vou fazer nada depois. Tá aí, vamos lá. Sai mesmo vocês.
Ainda. Foca, foca, foca. Com o rato na rede, tudo bem, que? Eu tô correndo, faz isso. Valendo! Gente, pelo que eu tô assistindo aqui. Eita, filmei. Olha, eu mostro aí o. Filmei que deu Sorriso! Iluminado. Pelo que eu tô vendo nas escolhas do material, não estão sabendo comprar material. Não estão. Mulher, aí já é, né? Com eles. Passado, um minuto. E a gente escolheu muita coisa. Eu entendo coisa. Também que faz tempo que eles estudaram. Né? Eles então, não sabem nem o que, que é pra começar. Pra comprar. Pega a porra! Dá outra aí. Quem foi a terceira pessoa? Olha. Miguel. Quem filmei que tá com a bicha muito na minha quem cara. Quem foi já coisando já fica aqui, então, quem já pegou as coisas. É Raira. Quem já comprou, fica aqui os dois. Não já comprei compraram. Nem garrafinha, tava dentro, se fosse eu, tava dentro. É Raira agora. Raira tem quanto? Eita, Raira tem tempo. Tem mais dinheiro, né? Aqui, ó, atrapalhando o babado. Já sabe, nós passamos dinheiro, eu vou diminuindo, que é pra gente, tirar, gente, vocês né? saiam. Fiquem alvoroçando, mas não fica na frente. Tá. Tá? Eita, mulher! Tá inspirada! 4 minutos. Segura que valendo! Menos vocês aí. Menos grito. Eita, grita aí, asas do caralho. Sai lá, meu amor. Que é isso, Ida? Ela tem dois. Mas ela não sabe carrinho, ela botou. Lá na frente. Eu achei que ela em casa não tá ligeira, ela foi mais baratinho. Ó, menino meu, tá que não tem muito de pedido. Mas também foi 10, né? Não tem muito dinheiro. Pegou mais. Estudar, ela vai. Vai, vai. É, o exemplo. Agenda pra anotar as historinhas dela. 47 segundos, ainda falta mais um minuto. Vai. Camila tá ajudando, Camila tá ajudando. Eu tô falando, estou. É, só não pode pegar. Não pode ajudar. Rara, poli, pega um monte de coisa, borracha. Rara, olha isso daqui, ó. Não tinha nada rodando. Rara, é bonito, ó. Eita, um negócio de caneta. Grampeador aqui, ó. Grampeador ali. Pega. Peraí, que eu tô me tremendo tudo. Vai, vai, vai. Eu vou ter um pirifácio. Vai, não. Grampeador, grampeador. Mas é pouco dinheiro, então. Pouco dinheiro. Pega o grampeador. Vai dar. Não adiantado nada. Pega o grampeador. Falta 30 segundos. Posso fazer pra acabar? 30 segundos. Pra acabar. É. Vai dar de 4 minutos. Ah, tem 4 minutos. Falta 2 minutos e meio. Tu tem 4 minutos. Grampeador, Lapiseira. Pega uma garrafinha.
Garrafinha, Rai. Azul aqui na tua bolsa, aqui, ó. Tá aqui, aqui. Linda. Lápis de cor, lápis de cor. Lápis de cor, lápis de cor que usa. Olha aqui, eu tenho um monte de coisa aí dentro. Vai, vai, pega, pega. Olha aí, ó. Lapiseira em cima, ó. Lapiseira. Qual coisa daqui que é? Meu Deus. Lapiseira aí, ó. É, lapiseira. Lapiseira. Dá-lhe a minha, só R$1.000. É irado. Quero dela. Não gostei. Eu adorei. Aqui, ó, eu adorei. O que sobrar não gasta hoje, né? Não, o que sobra é nosso. Você não estuda, que é seu. Por isso mesmo, tem que ter um pouquinho. Nas nossas contas, a gente tinha separado um dinheiro pra vocês. Como vocês não gastam, a gente gasta em outra coisa. Não, a gente gasta, só não teve tempo, então gasta em outra coisa. Mas não teve tempo, 2 minutos. Ó, nós gastamos em coisa, nós te dá só um pedacinho. A gente não estudava. Melhor da bateria da luz, hein? Ó, ponta, Raira, ponta, Raira. Raira, ponta, ali, ponta. Que é isso, hein? Oxi. Tem outra régua ali também. 07, 07. Aqui, ó. Minha mãe, ela vai passar do valor. Aqui, eu vou tirar todo mundo. Tudo que for de bom pra ela, eu vou tirar tudo. Meu amigo aí, ó. Não. Perdeu o carro, foi. Perdeu o carro. Cadê então, meu carro? Perdeu o carro, perdeu o carro. Tá ali. Falta agora só 1 minuto. Perdeu 2 minutos aí já. Carro. Pegou estojo. Tesoura. Pegou tesoura? Tesoura. Pegou tesoura, não. Olha, cola atrás de tu. Meu cola, Raio. Vai, cola. Arrasou, não. Alguém disse que ela não arrasou, tá tudo colorido. Filma direito, o filme é que assistiu o vídeo. Não, eu tô falando que ela pegou a cola mais baratinha. Ai, tá bom. Eu, se sobrar, posso fita, dar fita, fita. Pode não. Fita? Não, sobra meu dinheiro. Não pode. Tu pode pegar coisas pra ela agora. Coisas pra ela, em 30 segundos. Tu quer o quê, Danilo? Tu quer o quê? Fala. Tu faz pegar qualquer coisa aí, grama. Tesoura, grampeador. Eu não quero que eu tenha, não. Pra que grampeador, Jesus? Eles que falaram que precisa. Precisa sim, grampeador, pra grampear. Bota aqui na tua bolsa, aqui na tua bolsa. Rosa, rosa. Ai, rosa, meu bicho é rosa. 3, 2, 1. Acabou o tempo. Teve uma boa atitude, só não soube pegar nada. Bora, Miguel. Não, ela pergunta a menina disse que... Grampo! Que queria... Olha pra mim. Ela tá... Cala a boca, 2 minutos. Ela tava ali. Eu posso comprar depois? O quê? Se tu não sabe o que é pra comprar, essa menina aqui. Pegar... Grampo! Pega um grampo, qualquer coisa! Esse aqui é de... Vamos lá. É de Raya. Fala, Miguel. Fala, Miguel. Pra você, verde. Não, você já comprou isso aí lá em... E ninguém usa isso aqui. É mesmo. Vamos lá agora. Quem é agora? Miguel. Miguelito, meu povo. Ó, quem já comprou? Aliás, não, vou fazer um alvoroço que é pra ficar igual a todo mundo. Bora, Miguel! Miguelito tá aqui. É quanto mil do dele? 2, né? 2 mil, né? 4 mil. Bora, Miguel! Bora, Miguel! 1, 2, 3 e... Valendo! Vai, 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 Miguel! Não! Boa, tá Marvel? Tá Marvel, pai! Aqui, ó, dá aqui, ó, preta aqui! Aqui é essa, Miguel! Ah, tá, você quer... Ele tá chavando. Não, eu queria pegar pra ele! Isso, Miguel! Ceará não, Miguel! Ceará não, Miguel! Miguel, estou! Pega esse aqui. Pega o maior, pega outro, pega outro! Miguel! Tá muito... Miguel, pega caneta, caneta. É quanto um minuto dele? 2. 4. Tem 3 minutos. Ah. Ó, caneta preto. Não, Italo. Que é isso, hein? Caneta preta, caneta preta. Fábrica Castanho. Não sabe nem comprar. É o quê? O povo não sabe nem comprar essas coisas. Quer que vai sair? Borracha. Não, Italo, pelo amor de Deus. Ele tá certo. O menino vai fez 5 mil reais. Tá certo. Esse conversou, sim. Corretivo. Grampeador, tesouro. Que é isso, hein? Grampeador agora. Não. Ah.
as canetas. As canetas, Miguel! Meu Deus, que loucura é essa? As coisas caíram, menino. Por que tu não pega pra ele? Eu peguei. Segura, então. Ó, toma. Machucou. Bateu as canetas. Ai. A régua, Miguel. O papamundo, Miguel. Lápis de pintar, Miguel! Aqui tem centímetros! Não! Foi na escola pública! Olha o lápis de pintar aí! Esse eu pegava mesmo que de escola pública! Sua mão é essa! Mesmo que de escola pública, eu não aceito isso não! Gastar aqui, ó, nessa loja! Parece que é minha, né, loja? Aí a pessoa vai colocar na cabeça. Quando eu era pobre, não tinha nada. Quando você tem, você fica rico, você tem que comprar tudo que você queria antes, né? Não é comprar a mesma coisa que você usava antes, não. Quando era pobre, não. Grampeador, Miguel! Posso ter um... Lapiseiro, Miguel! Grampeador! Falta apenas... Grampo, Miguel! Ali, ó, tesoura. Eu vou ajudar, não, viu? Tá bom, você crê? Tesoura aqui, Miguel, tesoura! Que é isso? Lapiseiro! Isso é o quê? 2 minutos, sabe aqui, ó. Isso é o que, euro? Presta atenção aí, filme que fica olhando as coisas. Ítalo, tá tudo certo aqui a gravação. Tu tem que fazer 5 de você, da próxima você gravar, falar, aparecer e ficar aqui atrás, viu? Pelo amor de Deus, vinho. Que é isso, hein, Ítalo? Já foi, já. Terminou? Miguel, definiu que terminou? Miguel terminou de comprar tudo em 3 minutos e 35 segundos. Então, o resto de tudo vem para mim, né? Não. Olha as coisas dele. Olha as coisas do chão, ó. Ai, meu Deus! Olha, tem as coisas dele que tá caindo. Ali também, olha dele no chão aí, ó. Aí a caneta azul. Miguel. Ítalo, acho que aquele carrinho é melhor, verde, ó. Como que ele pegou? Como pegou? Tá no teu carrinho. Vamos lá, quem é o próximo? Eu. Quanto tempo? 2. Pega o carrinho igual a todo mundo. Até me dou ali o caderno da LG da Barbie. Eu peguei tudo o caderno. Pode doar pra Barbie. Um caderno da LG. Ele não compra aqui. Mas ele não compra aqui, vai fazer na outra que ele for. Lá não tem, ó. Inteligente, um caderno faltou só e ia precisar mais. Você quer um caderno da LG? Pede alguém, pede alguém. Você não vai ter. Ele me odia até o final. Vamos lá. Vamos lá. Ai, fala aqui. Não, velho. Quanto tempo? 2. 2 minutos. Quer? Tá pedindo? Tô. Aqui, então. Eu tô. 2 minutos. 2000. Você tá desfocando aqui, Té. Tá, velho. Vai, foca aí. Vocês estão atrapalhando, gente! Que Frozen, menina! É do Stitch! Eita! Foi sem querer! Até quieto já pegou esse negocinho, né? Loucura é essa! Quieto é tacar terra, viu? Não vem com seus filhos pra não estudar, não, viu, bonito? Falta 30 segundos. Ano passado aquele destruiu, já não quer mais. Não aceito. Quantos minutos?
Lapiseira, falta lapiseira. 20 segundos. Eu não aceito isso. Lapiseira embaixo. Lapiseira. Borracha. Borracha. Não, eu não aceito isso. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Tempo esgotado. Pouquíssimo. Pouquíssimo. Eu usei ano passado. E tu não disse pra mim que não usava? Mas eu usei. Oxi. Tem grampeador também. Meu Deus, Camila. Tem grampeador também que ela não pegou. Vamos lá. Kevin, 2 minutos. Pegou lá. Kevin. Próximo. PX. Cadê PX? Próximo e outro, né, Beb? Carrinho ali. Carrinho. Bora, bora, bora. Depois bora. De falta quem? Estão atrapalhando os caminhos. Só ele. Só ele. Só ele. Chefe, chefe. Estão estrapalhando os caminhos, chefe. Os caminhos. Dois minutos, então, com licença. 1, 2, 3, valendo! Ele voltou pro mesmo lugar! Ligeiro, ligeiro. Caderno aí, ó, na frente. Pega uma caderno pra mim, pega pra mim. É do meio! Estojo aqui! Não, peguei estojo. Cala a boca! Dois minutos. Grampeador, Peixe! É a mozão, né? Peixe! Todo mundo quer grampo! Vou correr pra onde? Falta mais alguém? Não. Gente, vamos ver agora quanto deu o valor de cada compra. Vem cá. Meu Deus. Suei, viu? Dormindo, suei. Tem o valor da compra, Raíssa, hein? Nas sacolas. Pode entrar, moço, aí? Pode? Só eu, viu, gente? Eu vou olhar aqui. Vamos lá. A compra de Miguel deu 1.692, tá dentro do negócio. Só minhas cleans. Cleans. Vamos ver agora. Alan, 1.596, tá dentro do valor. Só minhas cleans, gente. Ok. De Dailane, 1.575, dentro da estimativa. Da Raira, 1.690. Ai, meu Deus, jura! Meu Deus, não foi muito certo! Mas tem agora só. Tem mais aqui, ó. Já foi, já falei todas aqui. Vamos lá pra fora, que vai ver lá fora. Todo mundo, por enquanto, tá dentro do limite estipulado. Muitos perderam 4 mil reais de compra. Eu, no caso de vocês, eu não queria saber o que era. Era, ó, eu saía pegando. Ó, oh, não sei o que. Aham. Tu depois via. Aí lá eu ia ver o que eu ia querer, gente. Então, deixa eu fazer um pedido. Não posso assinar minhas contas. Não, eu dava minha chegada aqui. Você escolheu em outro lugar.
Essa feira é de R$200. E tu gosta? Vou comprar. Mentira! Sabe que eu não posso tem uma dourada, ó. Ó, tem uns mais caros embaixo. Eita, que é R$400, eu quero. Moça, pelo amor de Deus! Licença aí, então. Escreve sozinha essa caneta aí, né? Pelo menos estuda, né? Com todo o serviço. Passou por mês, já não tem o que falar. Lá embaixo, lá embaixo. Não, aqui a caneta de ouro. Tem um que de mais. Não, essa é muito bom. Essa é da ponta, do meio. Do meio, do meio, do meio. Aí, ó. Ah, não, meio. Sim. Olha, bi... Não, não posso assinar coisas... Como é que é? Não, né? Aí. Girando. Já abri. R$400 nessa caneta, eu quero. Toma aqui, ó. Eu amo, gente. Não posso assinar. É, não, é 280, quero não. É 180, quero não. É essa aqui. Que é 400. É, né? Deixa eu ver. Tá ali, ó, na pontinha, na pontinha. 400. Quero essa. Não é nem pela caneta, é pelo valor. Tá babado. Meu Deus. Vamos lá. Olha a cara de abuso, que não estuda, mas não fica feliz por ninguém, ó. É babado ali, viu? É rosa. Tá alguém? Ítalo, já é melhor tu levar pra depois fazer tuas surpresas e não comprar no sexy shop mais. É que eu fui fazer a surpresa ontem. Não sei se vocês, quem não segue no Instagram, vai lá seguir a surpresa da casa dele. Aí a gente não deu tempo de comprar uma venda dessa. Aí comprou a venda de sex shop. Minha mãe arrastou. Então, a mãe dele levou, viu? Essas vendas vão ficar pra mim, arrastou, viu? Fiquei indignado. Um negócio aí, tá me querendo? Cat também. Pera ainda, gente. Cat também não passou do valor. R$1.511. Para minhas clientes da Cat. Falta só agora quem? Gente, tá econômica essa aula. Essa amém. Escola esse ano, no letivo. Não, tem noção que todos eles comprando material não deu o valor de que quatro pessoas. Três foi 15, não foi? Três foi 15 ou 11, se não me engano, né? É, 12. Minha foi um absurdo, sozinho, não foi? Foi sim. Foi? Foi. Foi. Esse ano tem 6, olha aí a evolução. Ó. Minha vai ter 6, Camila 6 e até 12. Só que tem uma novidade pra você, viu, meu amor? Quê? Tem uma notícia pra você quando chegar lá. É boa, ruim? A mamãe vai puxar o tempo, né? Porque também tem que ter a minha vantagem. Tanto deboche, pra mim, eu tenho que puxar o tempo pra você. E aí, quando chegar lá, como ele tem 12, né? Vou puxar 12 estalecas e eu mesma vou escolher se ele fica com mais tempo ou menos tempo. E eu vou escutar a voz de vocês pra me ajudar, tá bom? Eita! Agora, pior, que ele é muito ágil. Em 2 minutos, ele faz estrago. E ele sabe o que ele quer, então ele é... Miguel comprou um monte de cola de tecido, gente. Cola roupa, Miguel. Fechou, tem coragem pra precisar sair de uma roupa na rapida. Isso aí! Só boa! Foi bom pra mas tem que namorada. Ver se ele vai querer emprestar, né? Pra gente vai emprestar, vai emprestar não? Miguel. Sai, cocôzinho do butico do Miguel. Sai! Nossa, tu gostou dessa música? Sai, cocôzinho, não fechou. Olha que legal. A Marlene fala bula, fala muntico. Um, dois, três. Sai, cocôzinho do muntico do Miguel. Sai, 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 sai. Meu Deus, pra assinar o quê, hein? Tá absurdo. Babado, viu? Pronto, agora falta só isso, né, moço? Enfim, foca aqui. Valor total das compras. Quanto, hein? Que evolução! Ai, que... Pra minhas clientes, vocês merecem. Vocês merecem comer um Mac depois daqui. 9 mil... Não, não entendi moda não, viu? 9.356. Ah, nós vamos passar de um bar de... Deu pra ideia. 15, não foi? Deus é bom, o diabo não preenche o banguinho. Tinha bem isso. Foi? Então, a gente se encontra agora, na próxima loja, na compra dos materiais. Camila, Daninha e Té. Cadê vocês aqui? Vem cá pra arrastar pra cima. Ó, segura embaixo, segura embaixo. Arrasta pra cima, que é... Sucesso! Ô, Euro, de novo. Vai, Euro. Euro!